alternativas de volantes e Santiago Reis é oferecido. Rubro-negros fizeram proposta de 7 milhões de euros por 80% do meio-campista, mas o Atlético Mineiro só aceita vender 90% dos direitos que ele detém. Titular absoluto de Jorge Sampaoli nos tempos de Atlético Mineiro, o volante Alan é o nome de consenso para qualificar a saída de bola do Flamengo. Mas a negociação ainda está longe de um acerto financeiro com o Galo. A proposta rubro-negra é de 7 milhões de euros por 80% dos direitos econômicos do atleta, mas o clube mineiro deseja receber uma quantia maior. O Galo não quer manter percentual de jogador de 26 anos, pede 9 milhões de euros, 48 milhões de reais, pela parte dos direitos econômicos que detém direito, e exige que uma fatia importante da negociação seja paga à vista. Santiago Reis, do Huracan, é oferecido. Enquanto não tem uma definição sobre Alan, o Flamengo avalia outros nomes para a posição do volante. O argentino Santiago Reis, do Huracan, foi oferecido recentemente. Titular absoluto em sua equipe, Reis soma 5 gols em 27 jogos na atual temporada. Hoje, com 21 anos, profissionalizou-se em 2020. Disputou 112 partidas pelo Huracan, o único clube que defendeu como profissional, e marcou 9 gols.